Fala, Dudu, bom dia, mano. Como você tá? Tranquilidade? Fala, Bruno, salve. Bom dia, mano. Bem-vindo à live. E aí, Renan, de boa? De boa na lagoa? Bom demais. E aí, João, salve, Boninho. Viu o vídeo que o parceiro fez do site? Ainda não deu pra dar uma conferida não, mas eu vou olhar, mano. Essa semana foi muito corrida mesmo. E eu não parei quase. Até jogar o SW foi complicado. Parei pra fazer live hoje, mas tudo muito corrido, cara. Você vai querer um novo dois? Sim. Tá a música aqui. Calma lá, pera lá. Se eu ganhasse rica, ficava God como eu ganho. Sim, sim, com certeza. Eu vou adicionar no site a forma de pagamento do cartão de crédito também. Aí sim, hein, João? Vai dar bom, mano, vai dar bom. Thank you.
Fala, Fábio Antônio, boa tarde. Ou bom dia ainda. Como é que você tá? Tranquilo? Tranquilidade, tranquilidade total. Mas você vê um vídeo de rádio de 28 segundos com Catarina Jamília e Carnaval lá de Fogo. Esqueci o nome. No canal de quem?
Tava no canal de quem? Do gringo? Ah, cara, esses dias aí eu tava farmando eu tava, a gente tava farmando em 15 segundos. Deixa o vídeo da book de death, tá? Eu vi agora. Defesa de todos da book de death. É, já que ele dá book de death. Ele tem que tirar o... Torcer para que meus strippers funcionem, senão eu perco. Já vai matar o verde. Ferrou demais. Vai estunar. Boa. Não dá troca. Começa não, RNG. Começa não. Na moralzinha, não começa não. Contra-ataque. Vai ser muito difícil ganhar isso aqui, mas vamos tentar, né? Porque ele tem um panda. Esse panda dele. Ah, filho da mãe.
terminar aqui. Não. Ah, tem que trocar, né? Sério isso? Bateu um bocado agora. Boa, garoto. Filho da mãe. Troca não, cara. Pelo amor de Deus. É melhor que eu subir isso aqui. Aqui não dá pra ganhar, né? Esse panda dele me sola. É o Anjo Verde. Ainda... Ah, esse panda trocou demais. Bom. Deve estar um luxo nesse time, né? Deixa eu ver. Ok, Brasil. Bora lá. Vou fazer o seguinte, tentar o stun em você. Aqui eu dou imunidade e aqui a gente bate.
Droga, vai matar um verde, cara. Não acredito nisso. Que já tá ganho, ele não consegue matar o Skogul, não. Tá vendo? Glória a Deus. Quem foi que comprou? Vixe. Não, porque o bichinho veio com R$ 2, pedindo 4 pedidos. Quando eu vi aí, que ele me deu dinheiro, a mãe mora na frente, ela ficou com esse dado. Entendi. Ih, caramba, fiquei sem opção de pôr só o Raccoon. Não contei as estrelas. Cali. Era bem possível um Lucian aqui mesmo. Por causa da Kali, segundo buff de ataque. Então eu vou lidar com água e fogo. Então, vamos de Raccoon mesmo. Só tem um Raccoon. Aqui a gente dá ban no luxo. E só vamos. Acho que se ele não. Se ele não. Perde. Eu entendo esse ban dele, porque ele vai querer dar hit kill em alguém com a Kali. Então é bem compreensível isso. Eu acho que eu não sou mais rápido. Ele vai iniciar com Orion, vai startar. Possivelmente vai dar hit kill na Seara. Nossa, eu vou me bufar para limpar a Seara. Não limpou, droga. Ah, velho, sério que resistiu? Essa Kali não deve ter aí, sei lá. Essa cara não deve ter, cara, tanta resistência assim pra ter resistido essa bomba, não. Sacanagem isso aí. Vou matar quem? Meu Deus, foi no Skogul. Perdi o jogo. Para de procar. Ah, tá de brincadeira, velho. Esse óleo. Filho da mãe. Matar logo de uma vez aqui. É aqueles assaltos. Bem arriscada a jogada dele, viu?
Decisão difícil, né? Ou cura, resolveu curar. Ainda dá pra ganhar isso aqui de boas. Por que que eu não vou usar a bomba? Porque ele já vai ter imunidade. Quer dizer, o cleanse, na verdade. Agora eu faço isso aqui. E matava a Fran. Beleza, boa vitória. Obrigado. Dá pra ir de Seara e banir o Garo, né? Mas se bem que se eu for de Seara, ele vai botar alguém de fogo aqui, creio eu. Mas o ban vai ser no Garo. Surpresa. Será que ele vende? É, Hakuna. Mudou de novo. Rua, Kali. Ok. Se ele vende Kali, ele vai querer um hit kill. Mesmo assim, o ban do Garo. O hit kill dele tem que ser na Triana. Fala, Felipe Guilherme. Bom dia, mano. Tranquilidade total. Bem-vindo à live. Hora startou, normal. Se ele bater, toma um revenge. Ah, filho da mãe. Só queria um revengezinho, mas não foi possível. Revenge? Ah, mas não gritou. Ele vai ter que dar hit. Não, ele vai se buffar, na verdade. E com isso, a gente limpa você. Pra você limpar você. Ok, e aqui nós vai tentar pôr uma bomba aqui e explodir. Rapaz, doeu, hein? Eu não preciso... Boa vitória. Ó,
Nossa. Nossa, aqui com certeza vai ter luxo, hein? Com certeza aqui vai ter luxo, hein? Mas aí eu vou me preparar pra banir o luxo, hein, né? Falei que ia ter luxo? Quem será? Mais um atacante, eu acho. Alguém de fogo? Jamirão. Beleza. Vamos ver o que é que acontece. Ela ignora def? Deixa eu ver. Ataque 3.000, combo 3.000, combo rodada. Tá. Ataque 3.000, combo 3.000. Não, ela não ignora def, então vamos por def. Porque eu sei que eu não vou ser mais rápido, né? Como eu não vou ser mais rápido e ela não ignora def, mais. Salve, noob! E aí, Maurício, tranquilo? Como é que você tá? Como eu sei que eu não sou mais rápido, então vamos deixar ela bater aí, ver o que é que rola. Bateu legal. Tá, vamos pôr uma bombinha nela mesmo. E acabou. Garo. Aqui tá se caminhando muito pra... pra levar multi-hits, né? Esse bichinho aí de vento deve estar batendo bem. Perna com buff de ataque não é legal. O que é que eu posso fazer nessa situação aqui? Arriscar. É arriscar nessa situação aqui, arriscar. Tirar a perna. Ou tirar a economia. Filho da mãe. Olha quem ele tirou, cara. Ah, beleza, vamos lá. Vamos jogar tudo nas costas aqui da Iris. Tudo nas costas da Iris. Como ele joga antes, eu vou chinar o Garo. Vamos só bater, normal. Ok, a gente limpa. Vai passar turno pro Garo. Já era esperado. Preciso de stuns, mano. Preciso de stuns, principalmente no Garo.
Isso, bate mesmo no verde. Filho da mãe tá de contra-ataque. Vai curar? Acho que sim. Curou. Mais um. Fazer isso aqui só para bater mais. Stan? Isso. Vamos já matar essa Vanessa. Fazer. Aquele vai querer me solar com esse bicho? Tá de violent. Nossa! Vitória. Essa foi legal, hein? Essa foi na Strater. Essa foi na Strater. Próxima, vamos pra próxima. O cotozinho. Cotozinho, então o que que esse cara pode trazer aí? Um luxo, talvez. Seara e Garo. O problema aqui é, quem vai ser o ban dele? Ou vai ser Ataris ou vai ser Tesário, eu acho. Pensando nisso, como ele vai startar, ele vai startar... Sabia que ia ser Ataris. Porra aí. Seguinte, né? É tentar resistir a bomba da Seara e tentar matar o Pocotó. Fala, Biel. Como é que você tá? Tô juntando esses pontos aí pra comprar skin de quem, Fábio? Ah, seria legal. Dá. Ataris. Eu não... Ele só vai por ou no Raccoon ou no verde. Porém, tem a passiva da Triana. Bate no verde. Se não stunar, toma contra-ataque. Não. Ah, será que ele vai usar a bomba? Sim, usou no verde. Não tem problema não. Raccoon vai limpar. Não mata, porque tem a passiva da Triana. Ok. Não... Aí foi uma coisa que
Tipo, foi. É quando o jogo não quer, acontece isso aqui, entendeu? Que acabou de acontecer. O jogo não quer que você ganhe. A Seara deu a bomba, deixou ali a, bem pertinho de morrer, sem ativar a passiva. E ainda procou. Mas faz parte. Essa partida aqui eu já podia até quitar, mas vamos jogar, né? Um bom jogador, ele tem que... Tem que jogar o jogo. Vai que meu tesário proca agora também do... Né? Só que eu não tenho dano suficiente. Procou, mas eu não tenho dano. Ok. Aqui eu vou sair porque não dá mesmo, não dá. Ele tem cura da Fran. Se não tivesse a cura, dava pra jogar ainda. Mas foi muito hard essa. O proc ali da Seara. Minha aposta aqui é que o Verde Hill ele dê um... Dê contra-ataque. Se ele der contra-ataque, talvez eu ganhe a partida. Ou o Verde ou a Iris também. A Iris, se ela der contra-ataque, eu posso ganhar a partida também. Já stunou ali justamente quem limpa. Impressionante isso. Ninguém deu contra-ataque. Perdi. Perdi, simples assim. É foda, é foda. Lutar contra Team Speed é foda. Já a Seara e o Verde, fudeu. Uou, death breakzinho ali maroto. Só sobrou o que pra ele? Um Hakuni, por exemplo? Konamiya. É, Hakuni. Eu vou tirar, cara. Eu vou tirar esse bichinho aqui que dá Death Break ou tiro verde. Não sei, agora eu tô em dúvida. Como eu tenho dupla imunidade, eu não preciso não, né? Tirar ele, o que dá Death Break. Então eu vou tirar o Verde Healy, que cicla turnos.
Na verdade, eu fiquei sem atacante, né? Mas dá pra ganhar. Que eu vou nele. Ele ainda não pode dar bomba. Ele não vai ter como entrar aqui. A menos que esse grego esteja batendo muito, mas ele não vai ter como entrar, né? Ops. Parece que o cara tá no automático já. Vamos batendo. Acho que o cara caiu, hein? Acho que o cara caiu. Nossa, olha essa seara tocando. Pouquinho em pouquinho a gente chega lá. Isso é aquela lutinha chata, mas bem segura. E agora a gente vai para a seara. E a gente deixa o grego por último. Vitória.
Fazendo mais, é? Lindim? Vai dar certo? Vai dar certo? Fica praticamente o mesmo time do passado. O mais perigoso aqui pra mim, creio que seja o Garo ou não. Ela que pode ignorar a Def, né? E é multi-hits. Então vou tirar ela. Já era de se esperar de tirar o verde. Então vamos lá. Aqui a gente pode começar iniciando uma... Matar o Garo. Deve ser o que tem menos HP. Só não tira muito. Claro. Revengezinho. Sem problemas. Sem problemas. Eu vou dar um attack break aqui. A gente vai focar o Garo. Fazer isso para não ser resetado. Se eu matar o Garo, acaba a partida. Eu acho que eu vou matar agora. Com a... Não, ele joga antes. Foda é isso. Ele joga antes. Vou arriscar. Agora eu acho que eu mato. Ah, o Orion vai puxar a barra. Filha da mãe. Tá sendo muito esperto o cara. Muito, muito esperto. Morreu. Já era. Acabou. Não.
Era uma mulher. Esse tipo de time aí é complicado. Já imaginava isso. Essa daqui não vai dar não. Essa daqui não vai dar não. Acho que ele vai tirar o Skogul. É bem provável. Bem provável que ele tire o Skogul. Se ele tirar o Skogul. Tirou. Fiquei até surpresa agora, hein? Eu vou focar esse ninja porque eu acho que esse ninja é o que tem menos HP. Então, se eu matar o ninja, eu tenho uma chance boa de ganhar essa partida ainda. Como ele tá full atacante, é bem provável que ele não tenha nada de HP. Não foi suficiente a pedra do Skogul. Não foi suficiente. Então aqui eu já perdi. Vou deixar no play, aqui eu já perdi mesmo. Mesmo cara. Mesmo cara. Ok, vamos lá. Mesmo cara, vamos lá. O que a gente vai fazer, né? Mesmo cara. Thank you.
Ixi, fiquei sem móvel. Nossa. Agora que eu me dei conta que eu fiquei sem nada. Vou arriscar. Olha só. Não. Não daria bom não. Pode dar bom isso aqui, hein? Pode dar bom. Acho que ele não esperava banir a Fran, não. Fala, Juan. Bom dia, mano. Bem-vindo à live. Comigo tá tudo jóia. Ainda proca, cara. Aí é de quebrar todo mundo. O bicho vai lá, ainda proca. Olha isso. Aí, toda vez que for jogar, se for acontecer esse tipo de coisa, o mob joga e já troca. Acho que não é ninguém. Fala sério. Meu Deus. Ó. Mas proca, beijo a Deus. Isso, chinei um. Menos mal. Muito proca. Principalmente no início da partida, o Molong procou. Galerinha, valeu, vou encerrando por aqui. Obrigado a todo mundo que compareceu à live. Tamo junto e a gente se vê mais tarde. Falou, fui!